que passa no meu coração. Simplesmente Braddock Poeta, e trago uma poesia do meu segundo livro braddockiano, Receptáculo de Espírito, de 2014. Chama-se O Habitante da Rua da Má Fama. Série é poesia oculta. O cigarro foi ao chão, estão sujas suas mãos, mas ainda fumaça. Tanto a multidão ele vaga, sua aparência desgastada, no peito pendurado, medalhões, magalhães, um mar de gente, multidão. O cigarro se perde episodiado enquanto o farol do carro reluzia. Fedor de pneu queimado penetra seus pulmões, fortes secreções, a morte do dia, a ressurreição da poesia. Nostalgia, hemorragia, utopia, à noite essa rua fede a gude e a cana. O habitante da rua da má fama. Inferno noturno, nervoso de novo, outro cigarro. Tentou penetrar o bar, mas foi barrado. Uma mulher passou, mas dele foi cobrado. Achou tudo aquilo engraçado. Antes de ficar indignado, revoltado. Cercado de playboys, interesseiras, interesseiras, ninfetas, putas, lésbicas e homoafetivos. Tudo muito louco, chapado. De tanta gente, mas parece um feriado. A madrugada chega e lhe pede um cigarro, mas ele nega. Mas a madrugada fria, dura, lenta, lhe espera. Céu limpo, centelha, o habitante vaga por entre homens e mulheres naquela noite de lua cheia. Inferno noturno, nervoso de novo, outro cigarro. Tentou penetrar o bar, mas foi barrado. Uma mulher passou, mas dele foi cobrado. Achou tudo aquilo engraçado antes de ficar indignado, revoltado. Cercado de drogados, interesseiras, enfeitas, putas, lésbicas, é um afetivo, tudo muito doido, chapado. De tanta gente, mas parece um feriado. A madrugada chega e lhe pede um cigarro, mas ele nega. Mas a madrugada fria, dura, lenta, lhe espera, céu limpo, centelho. O habitante vaga por entre homens e mulheres naquela noite de lua cheia. Só dama e gamburra contemporânea do meridional agreste. Aqui todos os vícios lhe seguem, cabra da peste. E o habitante vagueia por entre as tribos, saciando todos os seus vícios. Sem parceiro, escutando delírios, mentiras e besteiras. Dois homens afetivos novinhos se beijam. A cachaça vadeia, acabou a cerveja. Alguém vai ao chão, vomita na calçada. A polícia passa, alguém diz: ei, liga o radar pra ver se me acha. A viatura para. O policial olha para a multidão com olhos de gavião. Tenta identificar, tudo anônimo, era como olhar pro mar, mar de gente. Lavas astrais são resquício fluídico dos corpos trijais. Impregna nas auras viciadas sem jamais soltar. Vampirizando em um ciclo mortalmente vicioso. Até a noite chegar de novo. Nessa rua, nunca falta cigarros e cana. Ei, ei, bem-vinda, cara leitor. Aqui, na rua da má fama. Ponto. Braddock Poeta.